Primeiramente, like, se inscreve e simbora, meu compatriota. Nossa querida N, o Rei Meruem. Que coincidência, acabei de um rap do boom, mais um de Hunter x Hunter, mano. Felicidade, felicidade. Simbora, velho, simbora. Enrolei tanto nas últimas dois vídeos que eu gravei, no caso, que nessa aqui, mano, eu vou direto. Caramba, nossa, mano, agora que eu percebi, olha que maravilha de fundo. Nossa! Criado com o objetivo de dominar a terra, a perfeição do seu Cara, eu tô viciado nascimento. nesse fundo, mano. Nossa! Nossa! Que bagulho bom, mano. Ele deu ponto. Mano, de todos os detalhes assim, do Meruem, eu só não entendo uma coisa. Por que caralhos deram a cauda do céu pra ele? Ah, não, se bem que Hunter x Hunter veio antes, depois. Que veio primeiro, o céu ou o Meruem? Eu não faço ideia. Mas enfim, se veio depois do céu, eu não entendo, tá ligado? Por quê, mano? O céu até fazer sentido, não é? Pra ele absorver os caras e aí ficar mais forte. Mas por que o Meruem, mano? Não faz sentido aquele, né? Foda-se, mano. É só um detalhe estranho, não muda porra nenhuma. Não consigo me entender. Compreendo, me perturba, não compreender. Uma vida em potencial e eu a matei. Isso tem um porquê. Porque eu sou rei. Essa parte é Mas muito por que creepy, mano. se tem tão frágil criatura me preocupa? Isso Águia maldita, olhando mano. eu não tenho uma resposta. Existe, não sei quem sou. Cara, que foda. O cara só sentou assim e falou: mano, me fala meu nome, mano. Eu não vou lutar, cara. Eu não vou, mano. Daí o Netero vai lá. Daí o Netero manda um: eu tenho que ganhar logo, porque senão meu coração irá ser comovido. Mano, eu falei: caralho, irmão. Nossa senhora. Vai ser muito foda, mano. Não subestimo, vejo na minha frente um grande eu poder. Esse é. Eu Esse é. firmamente mudar. Cara, eu tenho uma dúvida aqui. Pô, deixa eu voltar isso tudo, que delícia, mano, maravilhoso. E a minha dúvida é se ela mandou uma rosa e está vindo. Porque se for, perfeição, mano. Vamos ouvir isso aqui de novo. Acho que é isso mesmo. Que delícia, mano. Sempre bom ouvir uma guitarrinha. Nossa, ele é Fica brilhando, longe irmão. minha guarda. Nos últimos momentos com ela passar. Novo tenente general e então ganhará de novo com um espião. Cansado, estou com o que está aí. Por favor, chame meu nome antes de dormir. Não colocou, mano.
não colocou depressão. Faltou o Yosumi Meruem. Foda-se, mano. Ficou muito bom? Perfeito, mano. Perfeito. Música impecável, muito foda. Só faltou a Komugi dizendo Yosumi Meruem. Puta que pariu. Ai, o David não chorou, mano. Foi muito bom, foi muito foda. Meu Deus do céu, cara. Que maravilhoso, mano. Que maravilhoso. Dou 9 pra essa aqui, mano. Incrível. Se pá, uma das melhores músicas que eu já vi da N, mas eu não sei dizer com precisão. Muito foda, mano, muito foda. Mano, agora tem uma dúvida. Todo mundo bota em Hunter x Hunter, quando quer falar em nível de poder, bota o Netero como o topo máximo, tá ligado? Eu tava me perguntando assim, mano, será que qual dos dois será que é mais forte? O Netero ou o Meruem? Por um lado, o Meruem ganhou. Por outro lado, o Netero, o Meruem ganhou, tá ligado? Do Netero, só que aí o Netero ganhou de volta usando a bombinha lá de todo mundo, né, mano? Num x1 franco, dos dois, um x1, eu boto minhas fichas no Meruem. Claro, que aí você leva em conta, mas o velhinho estava nas últimas, não estava no seu auge. O Meruem também não, mano, tá ligado? 2 meses de vida, não sabia usar nem, não criou habilidade, tá ligado? Podia ser um especialista. Bota os dois no auge, que aí eu boto 100% das minhas fichas. Na real, 100%, não, metadinha, vai, metadinha, que eu acho que o Meruem levava, papo reto. Os dois no auge, com cada um, tá ligado? Usando suas habilidades. O Meruem tendo sua própria skill. Porra, eu acho, eu boto fé que o Meruem levava, mano, papo reto. De todos os personagens de Hunter x Hunter, eu boto fé que o Meruem é o mais picoroso, velho. Porque não teve como não, mano. Catapimbas. Meu povo, espero que tenha gostado. Deixa o like, se ajuda pra caramba. Tamo junto e até a próxima, os nobres. Tchau, mano.